Pela ponta, sobrou. Número 9, Douglas bateu. Dragão, o Douglas bateu! Gol! DJ Gustavo. Ele faz o passe, olha a chance do gol, balançou! Jogou no segundo pau, a chance é batida, balançou! Viu na bola parada, levantou Marcelinho! Carimbou! Atenção, Ser que vem lá pelo lado esquerdo, Lucas tem liberdade pra chutar, mandou! Carimbou! Pro gol, carimbou! Douglas prefere retornar, chuta de longe, tentou passar, cobriu o goleiro! Gabriel, atleta do Esporte Clube Comercial, os 3 gols no jogo de hoje, queria pedir uma música. Vai na fé que eu tô indo atrás, graças a Deus que eu não choro mais, vem seguir, tamo junto. Também. Olha, ou ele corre ou ele não serve pra nada, o Carneiro, na minha opinião. É, ali onde ele tá posicionado, ele pode até fazer o gol e calar. E calar. É, mas ali eu não gosto dele, não. Bola longa pro Galo, vi com o Eduardo na meia! Carimbou! Acabamos de falar! Só
Fernandinho pra bola, correu! Carimbou! Carimbou! Sozinho, bateu, que gol! Lá vem com o Kevin, olha o chute, bateu, que golaço! Os canais arraram, futebol na canela, bola na trave! Na trave, o Operário manda na trave do Ederson! Futebol internacional é aqui, carimbou! Na direita, Maranhão, cara a cara, vai marcar, driblou! Saudações a você, amigo ligado no canal LVNF, o canal do Lucas Nepomuceno. Eu sou o Gian Nascimento, redator da página Arquibancada MS, que você já conhece do Instagram, Facebook, Twitter. Agora, em parceria com o canal LVNF, está começando o Arquibancast, o podcast que vai tratar sobre o futebol de Mato Grosso do Sul. Comigo, semanalmente, estará o dono da casa, Lucas Nepomuceno, que vai bater um papo toda semana junto comigo, com convidados, vai trazer os gols aqui da rodada do Estadual Sul-Mato-Grossense. E aí, Lucas, como tá as coisas? Conseguiu matar um pouquinho a saudade do Estadual que começou nesse final de semana? Ah, boa noite a todos. Acho que é a primeira vez que eu apareço aqui, mesmo estando dentro de casa, né, no meu canal, a primeira vez que eu apareço aqui. É absurdo, cara, saber a proporção que tem o trabalho que você faz e o pouco do trabalho que eu faço também, que tem uma
proporção legal que proporciona que a gente possa fazer isso que a gente está fazendo agora, esse projeto novo. E deu para matar uma saudade assim, mas nem tanto, né? Porque em Costa Rica só teve transmissão de metade do jogo e em Dourados nem isso. Não teve nem transmissão do jogo, eu não pude ir até Dourados. Eu sou aqui daqui de Campo Grande, não consegui viajar até Dourados para poder ver o jogo e conseguir acompanhar o jogo. Mas cobrir todo o estadual dá para matar sim um pouco a saudade, sim. É isso aí. Essa primeira rodada já foi um suco de sumatogrossense, né? Começando com a primeira rodada já desmembrada. Você que está ligado aí no Arquibancada MF e também no canal do Lucas Nepomuceno já sabe, mas vamos repassando os resultados. Os resultados estão na tela. O Costa Rica jogou nessa primeira rodada contra a SERC no clássico da região leste. Venceu por 2-0 com 2 gols do Cristiano Lopes, que já larga como artilheiro da competição. E em Dourados, como o Lucas disse, o DAC estreou vencendo o Aquidauanense por 1-0. Gol do atacante Jair, estreante. Primeiro jogo aí com a presença do público douradense em um jogo do Dourados. Então, a torcida douradense começou com o pé direito aí no Estadual 2023. E lembrando, né, que essa primeira rodada teria mais 2 jogos além desse, porém acabaram adiados por falta de laudos nos estádios em tempo hábil. Por isso, os 2 outros jogos desta primeira rodada, que são Comercial e Coxim e Novo e Operário de Carapó, vão acontecer apenas no dia 1º de fevereiro, após até alguns jogos aí da quinta rodada. Então, o estadual vai estar todo desmembrado, mas assim, a gente semanalmente vai trazendo tudo para você que vai estar ligado tanto nas páginas do Arquibancada MS quanto aqui no canal do Lucas Nepomuceno. Para começar, Lucas, vamos direto para Dourados. Estádio Douradão recebeu o público, recebeu mais de 1.000 torcedores nessa primeira rodada e o DAC conseguiu vencer, jogou melhor que o Aquidauanense, né? Foi bem mais efetivo e ofensivamente apareceu mais ali no durante o jogo, conseguiu fazer o resultado bom de estreia. O DAC larga com 3 pontos, o Aquidauanense mais uma vez estreia com derrota. O que você achou do jogo, Lucas? O que você pode falar para a gente aí? Do pouco que a gente conseguiu acompanhar desse jogo, visto que não teve a transmissão que a gente esperava, mas e aí as informações que chegaram de lá, o DAC simplesmente amassou o Aquidauanense, né? Que o Aquidauanense ainda conseguiu ter algumas chances, chegou ainda no segundo tempo algumas vezes, mas o DAC amassou. 1-0 não representa o que foi o jogo, né? O DAC poderia ter saído com uma vitória mais elástica. É um grupo pequeno, né? São 5 equipes só. Talvez um saldo de gol pode definir um rebaixamento, porque a equipe que não se classifica, ela é rebaixada. Então isso pode acabar atrapalhando, mas é positivo para o DAC, que saiu de campo com a vitória, jogando pela primeira vez com torcida no estádio. E como eu já tinha adiantado para você antes, é o maior público da história do Dourados. Justamente, É o maior público da história. justamente. O público lá em Dourados, público pagante, foi de 1.128 torcedores. Então podemos dizer que o DAC tem uma média de 1.128 torcedores em sua história jogando no Douradão, né? Porque o primeiro jogo, História. algumas coisas que cabe a gente pontuar para o torcedor do futebol estadual. O Dourados, ele foi fundado em 2020. Jogou a Série B de 2020, que aconteceu no comecinho de 2021 ali por conta da pandemia e por conta das restrições da Covid, né? Primeiro campeonato do DAC não teve público nos estádios, né, por conta dessas restrições. Depois jogou a Série A já de 2021, também sem público. E em 2022, no ano passado, o DAC não conseguiu jogar falta de laudo no estádio Douradão, né? Chegou até a fazer o primeiro jogo do ano passado no Ninho da Águia, em Rio Brilhante. Então, o DAC sofreu aí com falta de estádio e conseguiu pela primeira vez jogar diante do seu torcedor e agora largou bem, né? E acho que alguns pontos também que
que é importante a gente destacar, Lucas. Primeiro você comentou aí sobre o grupo ser pequeno, né? É, vale a gente lembrar que o estadual tem mudança de regulamento, né, para esse ano. Exatamente, perfeitamente. É, eu ainda fico triste que não tem disputa por pênalti, mas eu fico feliz que voltou o mata-mata, dá mais emoção. Porque apesar de que ano passado o estadual foi decidido na última rodada, decidindo até o vice-campeão com um confronto direto entre Costa Rica e Navirense, lá em Costa Rica, que o Navirense foi vitorioso. Mas dá mais emoção um mata-mata, né? Eu creio que você vai lembrar de um ano, creio que em 2017, o Novo eliminou o Águia Negra em Rio Brilhante. Oitava de final. Exatamente, 2017, em ocasião em que o Novo conseguiu a sua primeira passagem ali, né, contra o Corumbaense, com direito a um pênalti defendido pelo Gelson, é realmente... Eu comemorei aquele pênalti defendido pelo Gelson, comemorei mais que talvez a vitória do Corumbaense na final, ou até a classificação. Pois é, emoções que só o mata-mata nos traz, né? Então, para pontuar aí o regulamento do estadual para esse ano, são dois grupos com cinco equipes. No grupo A, nós temos o time do Operário, que é o atual campeão estadual, junto com o Comercial também de Campo Grande, Coxim, Costa Rica e Cerc do interior. Já no grupo B, nós temos o Novo, que deixou o Campo Grande e agora está em Sidrolândia, o Dourados, que estreou com vitória contra o Aquidauanense, outro time do grupo B, também Iviema e Operário de Carapó. Desses cinco times de cada grupo, o último será rebaixado para a Série B do ano que vem, e os quatro primeiros avançam aí para as quartas de final e depois quartas, semi, e naquele formato de mata-mata, com valendo ali, né, a melhor campanha na fase decisiva, né, Lucas? Exatamente. Como eu disse, não tem a decisão por pênalti, justamente por isso, porque tem a melhor campanha. Ou seja, hoje, claro que aconteceu um jogo em cada grupo, mas o Costa Rica lidera o grupo com 3 pontos. Ele, na teoria, segundo a tabela da federação, que está, eu creio que por ordem, nem por ordem alfabética, não sei, acho que por ordem alfabética, está na federação, está na tela, o pessoal que está assistindo, está acompanhando, o Costa Rica jogaria contra o Operário de Carapó. O Costa Rica, por ter melhor campanha, caso acabasse hoje, claro que, como eu disse, precisa ter um jogo de cada grupo só. O Operário de Carapó ainda nem jogou. Então o Costa Rica teria uma vantagem por jogar por 2 empates, ou ganhar um jogo por 1-0 e perder outro por 2-1, por 2 resultados iguais, que quer dizer mesma pontuação e mesmo saldo de gols. Perfeito, gente? Justamente, é isso aí. Regulamento assim que já houve polêmica, né, por conta de um confronto entre Corumbaense e Comercial, onde a melhor campanha decidiu. Polêmico, mas os clubes que decidiram, e assim segue. O grupo B, que começamos aí com o jogo do Dourados, Dourados largou na frente com 3 pontos, numa partida que nós não conseguimos acompanhar por imagens, né? É até uma polêmica aí pré-estadual, já que houve... A federação teve até que se posicionar explicando aí a questão de transmissões aí por canais de clubes e também por canais terceiros, como aqui o canal do Lucas Nepomuceno. O Lucas vai explicar melhor aí o porquê nós não tivemos essa transmissão no jogo do Dourados e Aquidauanense. Infelizmente, né, acaba privando o torcedor aí das imagens, pudemos acompanhar apenas pela rádio Grande FM, que estava lá no estádio, também Rádio Javé, rádios de Dourados em geral, mas é uma pena que por imagens não tivemos. Explica um pouquinho aí, Lucas, o que aconteceu para que não tivéssemos imagens dessa partida? Realmente é uma pena, né? Desde o ano passado, você vai saber mais que eu, questão jurídica, existe a lei do mandante. E com a lei do mandante, quem detém os direitos de transmissão de determinada partida é o clube mandante. No caso de ontem, era o Dourados Atlético Clube. Porém, como a federação gosta de complicar as coisas pra gente,
a federação colocou no seu regulamento que os clubes cediam todos os direitos de transmissão, de publicidade para a própria federação. Ou seja, os clubes, eles têm o direito de transmitir em seus próprios canais, como a federação posteriormente soltou uma nota divulgando, mas a federação também tem o direito. Se a federação quiser negociar, vamos supor, com a Globo, com a SBT, SBT MS, Record MS, com a TV Guanandi, que é a Band no Mato Grosso do Sul, ela pode, e os clubes vão acatar. Mas o clube também tem o direito de transmitir no seu próprio canal os jogos que estão mandando. Só que outros canais, até eu mesmo, eu retransmiti alguns jogos dos campeonatos do ano passado, dos anos anteriores. Mas, segundo a nota da federação, terceiros não podem transmitir as partidas, somente os clubes que estão mandando. Isso porque a federação tem direito que os clubes cederam para ela, mas a federação não negociou com ninguém. Então, não negociou com ninguém, então ninguém pode transmitir a menos dos clubes. E nesse jogo de ontem, Dourados e Aquidauanense, quem tinha o direito era o Dourados, mas como era o primeiro jogo do Dourados com torcida em sua história, o presidente, a informação que chegou de Dourados pra gente, o presidente não autorizou que a DAC TV fizesse a transmissão da partida. Ou seja, quem tinha torcedor que estava fora de Dourados, não, ou até quem estava em Dourados, e não pôde ir ao estádio porque tinha algum compromisso, teve algum imprevisto, não pôde ver o jogo. Porque o presidente gostaria que fosse a torcida ao estádio. Até conseguiu um bom público para o nosso padrão, mas mesmo assim privou muita gente de poder acompanhar o jogo. Muita gente que estava fora de Dourados, muita gente que estava em Dourados. E aí acaba perdendo a sua visibilidade, né? Pois é, né? É uma pena aí a decisão do presidente Marco Araújo, do Dourados, né, que optou por não transmitir esse jogo, acaba que pune quem é o torcedor de Dourados e não está na cidade ali, né? Muitas pessoas que iriam ver a partida aí não tiveram como. Inclusive, muitas pessoas nos mandaram mensagem, né, pedindo link de transmissão, e infelizmente a gente não tinha como, né? Não tinha como ver o jogo, apenas ouvir, mas enfim, pelos relatos que tivemos aí da transmissão. Das rádios douradenses ali, o Dourados foi amplamente superior aí, falando um pouco das atuações das duas equipes. Dourados foi bem melhor nesse primeiro jogo, criou bem mais oportunidades, teve oportunidade de sair até com um resultado um pouco mais largo, né, talvez até fazer saldo, mas infelizmente não conseguiu concluir grande parte das oportunidades aí de gol. Dourados, que vale destacar, veio bem modificado, né, para essa partida. Do elenco que jogou no ano passado, apenas o Pedro, que nem estava no Dourados, né, que estava em Mato Grosso do Sul, apenas o volante Pedro começou jogando. Ele e o volante alemão também, que estava no Costa Rica. Então, o restante foram todos jogadores vindos de outros estados, de outras regiões do país. E, assim, novidade para todo mundo. Tanto o torcedor douradense aí que está conhecendo o elenco, quanto nós também que acompanhamos diariamente aí a movimentação dos clubes, podemos conhecer um pouco aí. Vale destacar aí a atuação aí do meia do Dourados, Rildo, também do Matheus Bastos, que deu assistência para o gol do Jair. Foram bons nomes aí que na transmissão a gente conseguiu notar que teve uma boa presença ali. E o Dourados até correu o risco ali de não sair com a vitória, já que nos acréscimos ali o volante Andrew, que entrou já no finzinho do jogo, acabou deslocando o ombro. O Dourados já tinha feito todas as alterações e acabou terminando o jogo aí, Lucas, nos minutos finais com um jogador a menos. Foi o melhor momento do Aquidauanense no jogo, né? Exatamente. Como eu disse, né, o Aquidauanense ainda teve algumas oportunidades durante o segundo tempo, mas não soube aproveitar e o DAC acabou saindo com a vitória nesse jogo importante, né, para a história do clube, jogando na frente da sua torcida. Né? Pois é bem bacana mesmo aí para o torcedor douradense, saiu feliz e com certeza, né,
deve voltar aí nas próximas rodadas, que o DAC tem mais 4 jogos nessa primeira fase, pelo menos, né, para fazer diante do seu torcedor. Algumas curiosidades, Lucas, aí a respeito dessa partida. O Dourados, com essa vitória, chegou à 50ª vitória pelo estadual. Foi a vitória de número 50 do DAC pela Série A do estadual. Dourados que disputa sua 3ª edição de estadual. Na primeira edição já foi vice-campeão. Ano passado acabou caindo um pouquinho. Esse ano começa bem aí com a vitória de número 50 do Dourados. Já o Aquidauanense fez o seu jogo de número 195 pelo Campeonato Estadual. Nesse ritmo, caso a tabela da federação não se altere, o Aquidauanense deverá fazer o jogo de número 200 no dia 4 de março, diante do Operário de Carapó em casa. Será o jogo de número 200 do Aquidauanense no estadual. Voltando a repetir, caso a tabela não se altere, porque isso aí é uma coisa que acontece, infelizmente, com frequência aí. O departamento de competições da federação é o que mais trabalha durante o estadual, né? E aí também, completando, Lucas, a última curiosidade, que essa é bem curiosidade mesmo. O Chiquinho Lima, ele chegou, Lucas, ao jogo dele de número 13 pelo Dourado. Você sabia que existe uma maldição do número 14 ali com técnicos do Dourados? Pois é, o Dourados teve 3 técnicos até então em sua história. Primeiro foi o Robson Matos, que treinou o time 14 vezes. Depois saiu o Virgílio Neto, comandou o Dourados por mais 14 jogos. E agora Chiquinho Lima chega ao jogo de número 13. Então vamos ver se ele passa, né, finalmente desse número aí. Jogo de número 14 que ele faz na próxima rodada. O Dourados enfrenta o Ivinhema apenas no dia 5 de fevereiro. Será a próxima partida do Dourados e que o Chiquinho Lima deverá comandar o Dourados. Tem tudo aí para passar essa maldição do número 14, né? Geralmente o número 13 é um número amaldiçoado, infelizmente para o Dourados foi o número 14. Então, Lucas, e vale destacar que o Chiquinho, desses 3 técnicos também, ele tem o pior aproveitamento, né? Então, assim, ele ano passado chegou apenas para a fase final, acabou não tendo muito sucesso. Pegou o time numa crise ali no momento bem difícil, mas nesses 13 jogos aí conquistou 4 vitórias, 2 empates e 7 derrotas. Espera tentar uma boa campanha aí com o Dourados nesse estadual de 2023. De Dourados, deu, Lucas? Mais alguma observação? Não, de Dourados, eu acho que deu. Você já complementou também a próxima partida do Dourados, né? Então, acho que isso. O DAC... O Aquidauanense, né, também, para torcedor do Azulão aí que está acompanhando, joga já no próximo sábado contra o Novo, às 3 horas da tarde, no Estádio Noroeste. Será o primeiro jogo do Azulão no Estádio Noroeste neste estadual, e a tentativa aí de se recuperar, buscando a primeira vitória na competição, diante do Novo, que não é mais de Campo Grande, Novo de Citrolândia, que vem com um projeto diferente aí, mas que a gente vai comentar mais aí nas próximas semanas. Agora vamos virar a página, falar um pouquinho sobre o outro jogo da rodada, o jogo entre Costa Rica e CERC, o clássico, né? Estadual que teve esse clássico na região leste na primeira rodada. Terá mais um clássico no final de semana que vamos falar daqui a pouquinho, que é o Comerário. Comerário que não será o jogo da primeira rodada, mas será a estreia de Comercial e Operário no estadual. Falando um pouquinho aí sobre o clássico da região leste, o Costa Rica levou a melhor, venceu por 2-0 o time da CERC, com 2 gols do Cristiano. Mais uma partida aí que tivemos dificuldade de transmissão por conta de uma dificuldade de internet ali, de conexão, também com queda de energia no estádio Laertão. Mas conseguimos acompanhar aí o segundo tempo pela TV Crec. E o que você achou da partida, Lucas? Costa Rica montou um dos melhores elencos aparentemente, né, no papel. Começou bem, começou vencendo. Vai dar trabalho? Você acha que o Crec chega? O que você achou da CERC também? Bom jogador. Idade vai chegando, Rafael. Como sempre, né? Depois do Covid. Um dos maiores orçamentos do campeonato estadual.
e monto mais uma vez um bom time para brigar pelo título. A gente sabe que na maioria das vezes as equipes brigavam por uma vaga na Copa do Brasil, que antigamente era só chegar na final. A gente ficou algumas temporadas com uma vaga somente, porque, por conta da nossa queda no ranking. E aí os clubes aí sim brigavam realmente para ser campeão. Mas agora voltamos a ter duas vagas na Copa do Brasil e só Copa do Brasil. Isso, só Copa do Brasil. Série D estamos aí na luta ainda. Série D continua com uma vaga só. Mas a gente sabe que os clubes querem realmente é a cota da Copa do Brasil. Então eles vão brigar agora de novo. Voltar a brigar somente para chegar numa final. E o Costa Rica, me corri se eu estiver errado, o Costa Rica nunca passou de umas quartas de final, certo? Certo, o Costa Rica vai ter que curar o seu trauma aí, né, de mata-mata, porque foi campeão justamente no ano que mudou o regulamento e acabou o mata-mata. Exatamente. E no ano seguinte já não conseguiu nem repetir o feito, não conseguiu nem ser visto, foi em terceiro lugar. Espero que o Costa Rica venha para fazer uma boa temporada para poder brigar, né? Porque eu creio que você deve concordar comigo que o favorito volta a ser o Operário por ser o atual campeão. Deve ter mais investimento do que teve no ano passado. Ano passado não era a maior folha e foi campeão. E agora com mais investimento deve vir forte. É, justamente. Eu acredito que o Operário aí, até por conta de ter a cota da Copa do Brasil, vem com mais patrocinadores também, com uma ambição já a nível nacional. O Operário é o favorito, pelo menos no papel aí, antes da estreia, para brigar pelo título. Mas acredito que os dois times que venceram nessa primeira rodada aí, Costa Rica e Dourados, são os principais opositores, né? Então, Costa Rica largou bem, montou um elenco que até me surpreendeu, né? Com vários jogadores que já estavam no ano passado, diminuiu o orçamento, mas conseguiu manter boa parte do elenco. Para você ter uma ideia, o time titular que começou contra a CERC ontem, tinham 5 jogadores que estavam no ano passado, mas 4 jogadores entraram no decorrer da partida, então são 9 jogadores ao todo que atuaram, que estavam no ano passado aí no time do Costa Rica, e o Costa Rica foi amplamente superior, né? E talvez fez a melhor contratação aí para o estadual, que foi o reforço do Cristiano Lopes, né, Lucas? Exatamente, como a gente já vinha conversando antes de entrar no ar, e o Cristiano Lopes, ele é o vice-artilheiro da história do campeonato estadual. Agora ele está 1 gol do Tainha e é matador, né? Já fez 2 gols agora, está 1 gol do Tainha de empatar, e provavelmente ele passa ainda na fase de grupos do Tainha e vira o maior artilheiro do estadual. Pois é, o Tainha tem 60 gols, né, na história do Campeonato Estadual, contando todas as edições. O Cristiano Lopes, ele tinha 57 até antes dessa partida de ontem contra a CERC. Fez 2 contra o time de Chapadão do Sul, chegou a 59. Está 1 gol de empatar com o Tainha e 2 de se tornar o maior artilheiro aí da história do Campeonato Estadual. E o que, assim, parece bem tranquilo, tendo em vista o faro de gol dele. E vale lembrar também que, apesar de tantos gols do Cristiano, ele nunca foi artilheiro do Campeonato Estadual. Ele jogou em diversas equipes, ele jogou em Misto, Maracaju, Naviraense, que foi onde talvez ele teve o maior destaque a nível estadual. Porém, ele nunca foi artilheiro. Então, ele larga bem aí, marcou 2 gols, deve brigar pela artilharia e precisa só de mais 2 gols, né, para poder atingir esse recorde pessoal aí, que também ajudaria bastante o Costa Rica. E agora falando um pouquinho do time da CERC, o time da CERC vem já com um time bem abaixo, né? Se reforçou apenas com jogadores jovens ali do União ABC, que a gente pôde acompanhar na Copa São Paulo. Vieram 6 jogadores que jogaram na Copa São Paulo, mais alguns outros que foram revelados pela CERC, né, Lucas? E o time da CERC, pela atuação ali, preocupa o torcedor, né? Exatamente, preocupa o torcedor pela atuação, por não ter um elenco tão qualificado quanto os adversários, ainda caiu num grupo que tem Operário e Costa Rica. Então vai ser muito difícil tomar ponto, vai ter que brigar ali com o Coxim, e deve brigar também para não cair depois de toda a polêmica do ano passado.
E o comercial também, que a gente sabe que vai brigar realmente para não cair. Eu não sei nem se já registraram os jogadores que devem atuar no próximo final de semana no Comerário. Mas é preocupante demais para a SERC, ainda mais que vai jogar fora de casa, né? Vai jogar, deve mandar todos os seus jogos em Costa Rica, porque o site da SERC lá, a Toca do Pica-Pau, não está liberado ainda. Pois é. E nem deve ser liberado. Não, justamente, o time da SERC vai ter essa dificuldade a mais aí para o estadual. Lembrando que o tempo de preparação da SERC foi pouco, né? Foram um pouco mais de 2 semanas aí que o Rodrigo Azevedo teve para preparar o time. O Rodrigo, que é ex-goleiro do time da SERC também, e está um bom tempo já na comissão, então sequer a comissão técnica foi contratada pela SERC, vem com uma comissão mais caseira ali. Rodrigo, que tem um bom tempo de casa, principalmente nas categorias de base do time, conhece bastante ali alguns jogadores da base que também compõem o elenco, e claro, né, os jogadores aí que reforçaram o elenco. O time da SERC trouxe nomes aí como o Renan, goleiro, que talvez foi o principal nome ali do jogo para o time da SERC, fez grandes defesas, inclusive o ponto central, né, que nós vamos mostrar aí, defendeu um pênalti cobrado pelo Cristiano Lopes, que foi seria o segundo gol do Costa Rica. Acabou que ele defendeu, o árbitro assistente alegou um adiantamento ali, né, que ele teria dado um passo a mais antes de defender, e voltou a cobrança, que depois o Cristiano bateu forte no meio do gol e converteu, o que se concretizou no segundo gol, o gol da vitória do Costa Rica. O Renan fez essa boa atuação, porém foi a grande polêmica aí do final de semana, bastante discutida aí na crônica esportiva, né, Lucas? A imagem é pouco conclusiva, né? Mas o que você achou? Você acha que dá para ter um veredito aí? Adiantou, não adiantou? Eu acho que ele adiantou. Não sei se você tá conseguindo ver. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar a tela para você também na chamada. Porque eu tô com a imagem da cobrança do pênalti aqui. A gente discutiu bastante o seu amigo lá também, o Thiago, batendo na tecla de que não adiantou. Eu achava que não tinha adiantado, até pegar para ver, rever várias vezes, eu mudei minha opinião. Pois é, foi bem polêmico mesmo, até porque acho que o principal problema dessa imagem da TV Crack é que o momento da batida é encoberto, né, pelo zagueiro do time da SERC aí, que está na frente da batida. E bem nesse momento é onde o Renan teria dado um passo à frente ali. Eu achei que é bem pouco conclusivo, Lucas. É bem pouco conclusivo, mas eu ainda acho que ele adiantou, porque ele dá um salto para frente. Eu vou ver se você consegue pegar. Sim, eu tô vendo pela transmissão, pode ir falando aí. Beleza. Só que você vai estar com um pouquinho de delay, uns 5 segundos mais ou menos. Sim. O Cristiano, ele vai para a bola, realmente, o camisa 4 da SERC, ele encobre a batida. Tem dois jogadores ali da SERC, gente. E o goleiro, ele dá um salto para frente, ele não só dá um passo para o lado, é que pela angulação da câmera, também a qualidade da imagem, não estou falando mal da imagem da TV Crack. O que não salvou, né? Não dá nem para falar mal. É o que não salvou. É a única imagem que a gente tem do jogo, então não salvou, tem mais do gol. Só que a gente sabe que quando dá zoom, conforme dá zoom, a gente perde a qualidade da imagem. Então eu creio que ali já estava com um pouco de zoom e acabou perdendo um pouco da qualidade, e a gente não consegue ter essa conclusão. Mas vendo o replay, na batida do Cristiano, um pouco antes da batida do Cristiano, o goleiro dá um salto para frente, ele não vai para o lado, ele dá um salto para frente, e o pé do goleiro, o pé direito do goleiro, ele fica mais na mesma linha que estava quando... No momento da batida do Cristiano. Ele só põe o pé para um lado, mas na mesma linha. Então, por isso eu creio que ele adiantou. Não foi um passo que ele dá para o lado. Pois é, então... Ele dá um salto para frente. Sim. E aí, depois que o Cristiano bate, aí ele cai para o lado. Mas, na minha opinião, ele dá um salto. O que me gera a maior dúvida nesse lance aí, Lucas, é porque alguns goleiros, eles, no momento da batida, eles ficam dentro do gol, né? Justamente para poder dar esse passo... E o pé está sobre a linha. O impulso, né? Justamente. Então, assim,
que me causa dúvida é pelo fato de não conseguirmos ver a linha, né? Então, o Renan realmente ele dá um passinho, pelo menos, um passo mínimo ali para frente, mas se o pé dele está ou não ali na linha é a maior dúvida, né? Então, assim, num lance como esse, que é tão duvidoso, eu tendo a concordar ali, a seguir o que decidiu o assistente, porque ele está muito próximo do lance, né? Então, E a função dele é exatamente a posição privilegiada, justamente. Posição privilegiada, e também tem o ponto de que a invasão de defesa. Sem dúvida, que foi um ponto que foi levantado aí pelo pessoal de Costa Rica, né? Que o fato de ter voltado o pênalti não foi pela defesa, né? Foi pela invasão, o que a gente não consegue ter a certeza, né? Porque não tem nenhum relato de partes ali, apenas de alguns jogadores e imprensa ali de Costa Rica. Mas, enfim, acabou que o Renan defendeu, voltou a cobrança e o Cristiano depois não desperdiçou, né? Exatamente. E sobre o fato de talvez ter sido da defesa, eu tendo a acreditar que não foi por conta da invasão, e sim por causa do goleiro que adiantou. Por quê? Porque, por coincidência ainda, o jogador que invadiu é quem fica com a bola, mas mesmo que a bola não ficasse com ele, teria que ter voltado a cobrança. Mas eu creio que não foi por conta da invasão dele, porque o árbitro, ele, na invasão da defesa, o árbitro deveria indicar que foi... E o árbitro, na imagem aí, a gente vê que o árbitro não está olhando para a linha da área, o que ele deveria estar fazendo, né? Exatamente, ele está olhando para a cobrança. Pois é, então assim... E o jogador invade na frente dele. Justamente. O que, assim, é a obrigação do árbitro. O auxiliar, ele tem a função de olhar o goleiro e o árbitro é possíveis e eventuais invasões, o que não parece ter ocorrido, né? Já que o árbitro da partida, ele não está olhando ali para a linha da área que seria onde houve a invasão, então... Acredito realmente ali que foi a defesa, o possível adiantamento do Renan, que foi o que motivou a decisão da arbitragem ali voltar à cobrança. Acabou que o time da SERC reclamou bastante, mas acabou que não houve, o árbitro não voltou atrás e realmente a cobrança ocorreu, a segunda cobrança, e o Cristiano definiu o placar aí, que definiu, praticamente matou ali o time da SERC, né, que depois... Pouco ameaçou. Antes já não tinha ameaçado e depois o 2-0, então, né? E aí depois o 2-0 ficou completamente mais difícil, ainda mais o desgaste emocional, ter esse nervosismo de ir lá reclamar com o árbitro, bater boca. Com certeza atrapalha um pouco. E perdendo um clássico já por 2-0, já matando o resultado, né? Pois é, tinha alguns jogadores jovens ali. A gente falou que chegaram 6 jogadores... da Copa São Paulo, que jogaram com o União ABC na Copa São Paulo para a SERC. Desses 6, apenas 3 começaram como titular, né? O atacante Joaninha, o lateral o Léo Crispim, né? O zagueiro, e também o lateral, me confirma aí, Lucas, deixa eu só confirmar quem era o outro, que me fugiu à memória o nome do outro jogador da SERC. Vou pegar agora, ó, os laterais foram Hammer e Railan, Christian Alain, foi o... Não, foram 2 só, né? Foi o Joaninha, foi Formiga, o volante. O volante Formiga foi o outro, foram 3 jogadores. Então foi Formiga, Joaninha, ó, que duplo, hein? Formiga e Joaninha e o Léo Crispim. Esses foram os jogadores do União ABC que estavam na Copa São Paulo começar jogando, e alguns outros ali mais experientes, goleiro Renan, o Railan, lateral direito... O Hammer também, que voltou ao time da SERC. Então, um time que com vários jogadores ali que são caras conhecidos, inclusive volante Thiago também, que estava no Águia Negra, rebaixado ano passado, também está na SERC. Então, assim, me parece muito pouco para a SERC poder almejar algo mais, né? E acabou que, como o pessoal já pôde ver aí na página da Arquibancada MS, manteve uma escrita, né? São 13 anos aí já do time da SERC sem conseguir uma vitória em uma estreia de campeonato, né? Nos últimos 13 anos, a SERC fez 11 estreias no estadual, 2 anos o time da SERC jogou a Série B, e nessas 11 edições teve 8 derrotas e 3 empates. Então,
time da SERC costuma não largar bem, até muito porque a SERC sempre, antes do estadual, está nesse impasse aí de participa, não participa, não divulga elenco, muitas vezes vem com o elenco ali e vai se reforçando ao longo da competição, e acaba que resulta em más estreias, mas como na publicação a gente trouxe aí, em 8 oportunidades dessas 11 aí, o time da SERC acabou que passou de fase, então nada está perdido, é apenas uma curiosidade, mas que é bom ficar de alerta, né, Lucas? Exatamente, é bom ficar de alerta. Os reforços que recebeu do União ABC são bons jogadores, não são jogadores ruins, fizeram até uma Copa São Paulo justa, né? Se assim posso dizer. Honesta, né? Foi uma boa campanha, assim, para os nossos moldes, né? Para os nossos moldes. A partida que o União ABC fez contra a Chapecoense, com todos esses jogadores que foram para a SERC, eram titulares, a partida que fez contra a Chapecoense, foi uma partida absurda que merecia realmente a vitória e aí ia culminar na classificação. E agora eles voltam para o Mato Grosso do Sul e reforçam a SERC, né? Esperando que a SEC melhore de forma de jogar, para que pelo menos tenham jogos melhores. Né? Não querendo torcer para a SEC e torcer para as equipes, mas não querendo mostrar uma preferência de torcer para a SEC. Mas a gente sempre torce para que o nosso futebol jogue, né? Que tenha jogos bons, jogos atrativos para levar o torcedor para o estádio. Ainda mais que a SEC vai jogar fora de casa, então não tem torcida onde ela vai jogar. Claro que é perto. Por enquanto, né? Por enquanto. Uhum, sim. Claro que é perto a cidade de Costa Rica de Chapadão, mas ainda assim é uma viagem que eu não sei se muita gente está disposta a ter essa viagem. Agora vamos torcer também para que resolva o problema lá em Chapadão, para que volte a usar o estádio próprio. Justamente, né? A gente torce e torce também que tenha transmissão, né? É um problema sempre ali. Em Chapadão do Sul, as transmissões, a gente sofre sempre um pouquinho aí por conta das imagens vindo de lá. E Costa Rica ainda tem uma estrutura um pouquinho maior, melhor. Tem Wi-Fi lá, né? Tem Wi-Fi, então Só que aí, nesse caso, igual ontem, aconteceu isso, a gente ficar sem energia, aí caiu a internet, aí perdeu um tempo inteiro de jogo. Nós, não, por exemplo, não temos as imagens do primeiro gol do Cristiano. Então, Em Chapadão também tem esse problema, que às vezes não tem internet, aí é muito oscilante o sinal de internet que chega lá no estádio, aí é complicado. Né? Pois é bom abrir o olho aí, mas nada está perdido, tem muito campeonato pela frente, foi apenas o primeiro jogo, então a gente vai acompanhando aí a evolução ou involução, né, do time da SERC e também do Costa Rica no estadual. Finalizado aí a tudo sobre o jogo entre Costa Rica e SERC. Agora a gente vai falar um pouquinho aí sobre a próxima rodada, né, que acontece já no próximo final de semana. Teremos 3 jogos aí no final de semana que vem, com destaque, claro, para o grande clássico da rodada aí, o clássico Comerário. Comerário 198, né, contabilizando todos os jogos aí desde a era amadora. E o jogo de número 143, contando apenas a era profissional. Então, o clássico Comerário aí, que parece que é um duelo de opostos, né? Nesta primeira rodada das equipes, que na verdade é a quinta rodada do estadual, um jogo adiantado devido à participação do Operário aí na Copa Verde. Parece que vai ser um duelo Davi contra Golias, esse clássico Comerário aí, né, Lucas? Como já tinha adiantado um pouquinho antes, o Comercial, você vai saber melhor, eu não acompanhei esse Comercial, conseguiu já registrar os seus atletas, já fez o contrato com todos os atletas, mas o Comercial também corre esse risco de talvez não ter atleta suficiente, ou não estar registrado, ou às vezes entram em campo e é punido porque não estavam todos registrados, tem todo esse problema. O Comercial que começou a preparação para o estadual após o retorno da Copinha, né? Com alguns jogadores que foram treinados com a Copinha, o Real Madrid, a Espanha, já eram daqui, o goleiro Breno retorna, treinamento, não. Mas provavelmente vai ser um Davi contra o Golias. O Davi não tem como
esperar outra coisa. Claro que a gente sabe que é futebol, a gente sabe que é clássico. Pode ter alguma motivação a mais no comercial. Acho que em 2020 aconteceu um clássico que o comercial também vinha como um Davi contra Golias e acabou vencendo o Operário por 2-0, o Morenão. E pode ser que isso aconteça, tem ponderado, mas não tem como esperar muita coisa desse comercial por enquanto, né? Pois é, né? Vale lembrar que os últimos 5 jogos entre Comercial e Operário terminaram empatados, né? Então, já há algum tempo não tem o vencedor. E o último vencedor foi justamente o Comercial. Então, a última vitória do Comercial foi em 2020. Mesmo no campeonato, o Operário também já tinha vencido o Colorado. Então, já são 3 anos aí que as equipes não se vencem uma a outra. Então, vamos ver o que esperar aí, né, nesse primeiro duelo. O Breno, que você citou, foi o grande herói, né, do time do Comercial ano passado, porque... O próprio Comerário fez uma partida... Foi, assim, ele definiu o 0-0 ali, né, porque o Operário foi muito superior, criou muito mais, porém não conseguiu ser efetivo muito por conta das defesas do Breno, que salvou muito ali. Porém, assim, vale lembrar que o Breno, assim como vários outros jogadores do Comercial, estavam parados, né? Então, é um fator aí que a gente tem que destacar, tem que ver como vem. Claro que, assim, o Breno é um goleiro que, dentro do estado, já mostrou que tem muita qualidade. O Comercial também tem o Eduardo Sapinho, tem o Felipe Mor, que jogou a Copa São Paulo. Jogadores que mostraram qualidade, mas, assim, pro nível de investimento que o Operário tem, ele trouxe jogadores como a Buda, que jogou no Vasco, Rafael Moritz, jogou no Vasco, trouxe o Leomar Meia, que jogou na Chapecoense, talvez deve ser o camisa 10 aí, talvez a principal esperança aí de criação no time do Operário para esse estadual. Então, assim, me parece um duelo bem desigual, mas é clássico, né? Então, muitos estão falando aí de uma goleada histórica para o Operário, então, assim, não sei, pode ser que aconteça, pode, mas é clássico, não me arriscaria. E só respondendo aí, Lucas, que você ficou na dúvida, o Comercial até então não registrou nenhum jogador, porém tem alguns registrados ainda aí da Copa São Paulo, né? Então, talvez eles sejam aproveitados. E tem até sexta-feira para regularizar esses que vieram aí, Breno, Eduardo Sapinho e outros jogadores aí que estão no elenco. Então, acredito que não deve ter problema quanto a isso. Comercial, claro, vem com um elenco aí bem aquém do que o torcedor espera, mas não deixa de ser o Comercial. Daqui 5, 10 anos, na hora que a gente vê o resultado ali, não, ninguém vai lembrar que o Comercial estava aos cacos, né, nessa partida. Exatamente. Quando entra em campo é a camisa do Comercial e a gente sabe que tem muita história aqui dentro do estado. E além do Comerário, a gente vai ter outros dois jogos aí no final de semana. O Aquidauanense, como a gente disse, enfrenta o Novo no sábado, no Estádio Noroeste. Estreia do Novo, né? O Novo que está de casa nova, já tinha mudado as cores há 2 anos, agora mudou a cidade, vem com um projeto diferente aí. E a expectativa é boa, né? Para o time do Novo, parece que vai ter investimento, que deve... pelo menos aí passar de fase, acredito que o Novo vai com tranquilidade, né, Lucas? Sim, exatamente. Pelo investimento que tem, agora talvez criando uma nova identidade que não tinha, né? Porque ficava aqui em Campo Grande sempre na sombra do Operário. E aí agora talvez mudando de cidade, cria uma nova identidade, consegue levar o torcedor para o estádio, coisa que não acontecia aqui em Campo Grande, porque quando o Novo começou a despontar, voltou o Operário. Então os torcedores que o Novo talvez tinha conseguido angariar com o trabalho que era feito antigamente, quando o Operário voltou, então aí todos os torcedores voltaram a torcer somente para o Operário. E acabaram esquecendo o Novo e aí foi ficando para trás o Novo. Agora em Hidrolândia, um time único na cidade, né? Até tem outros clubes desativados lá, mas em Hidrolândia agora é o único clube disputando pelo menos o campeonato estadual. Então talvez consiga levar mais gente no interior, a gente sabe que mais pessoas vão para o estádio. Então talvez seja um recomeço, né?
É, exato. Um sinal de que o novo tá recomeçando. E recomeçando, quem sabe volte a despontar, chegar em mais uma final de estadual, surpreendendo a todos, que, igual foi em 2017. É, para mim, assim, o novo no papel e nesse momento me parece ser a quarta força ali do estadual. Acredito que só o Operário, Costa Rica e Dourados estão à frente. É, o Aquidauanense eu tenho um pouco de desconfiança ainda. O Iviema, CERC, Comercial, eu acredito que devem brigar aí contra o rebaixamento. O Coxinha é uma incógnita para mim, porque trouxe alguns jogadores de fora, alguns que a gente não conhece, então é bom a gente esperar a estreia do Coxinha para saber bem o que vem, né? Então, o novo que, como você disse, né, não conseguiu ser abraçado por Campo Grande, agora no interior tem essa expectativa, e tem um ponto aí que pode ser determinante, né? O apoio do poder público, né? Câmara e Prefeitura de Hidrolândia estão apoiando o clube, então pode ser um fator aí que talvez beneficie bastante aí o novo para chegar forte no estadual. E o último jogo aí da rodada, que acontece no domingo, será em Carapó, né? Às 15h, o Operário de Carapó, que era o Operário de Dourados, agora migrou também, outro time que mudou de cidade, foi campeão da Série B, recebe o Iviema que não conseguiu ficar entre os dois primeiros e ficar com acesso dentro de campo, né? Mas acabou contando com a punição do Náutico, a desistência do Naviraense, para ficar com essa quarta vaga. Então, assim, o Operário tem boas expectativas, pelo que a gente viu na Série B. Acredito que é um time que ainda precisa um pouco de reforços também, pelo elenco ali, para talvez poder almejar algo a mais. Porém, para passar de fase, não vejo um time com tantas dificuldades, ao contrário do Iviema. Não sei o que você acha, o que você viu das duas equipes aí, Lucas? É, exatamente, do que a gente viu na Série B, o Operário de Carapó, eu achei até que ia chegar mais forte, com mais, talvez, ímpeto, não sei, para esse amistoso que teve entre o Operário de Carapó e o Operário de Campo Grande. Passou boa parte do tempo vencendo o jogo, mas mudou muito, né, depois. Mudou muito e também não aguentou o preparo físico que o Operário tinha, que já vinha se preparando, o Operário daqui de Campo Grande. E já vinha se preparando desde antes do ano novo. Ainda em dezembro já vinha se preparando o Operário. O Operário de Carapó também vinha se preparando, porque tinha até o ano passado. Mas depois que foi campeão, houve uma pausa e voltou mais tarde, né? Então acabou não continuando esse trabalho, houve uma quebra no meio do caminho. Mas eu também creio, porque como você disse, não acho que deve ter muita dificuldade para passar de fase. Não deve correr risco de ser rebaixado nesse grupo. Mas, em compensação, o Iviema, assim como o Coxinha é uma incógnita no grupo A, o Iviema é uma incógnita no grupo B. Porque, ao meu ver, tinha um bom time na Série B, mas ficou somente em quarto, né? Na pontuação. E mudou muito o elenco também para a Série A, hein? Então, na minha opinião, tinha um bom time na época e agora já é uma incógnita. E mesmo tendo um bom time, não conseguiu o acesso no campo, né? Conseguiu acesso porque o Naviraense desistiu e depois conseguiu no tribunal a vaga porque o Náutico instalou jogador regular. Ele sim, eu acho uma incógnita, e vamos esperar esse primeiro jogo, que atrasado, né? Vai jogar somente no dia 29, né? No dia 29, no domingo, né? Jogo já da segunda rodada. Porque o jogo da primeira rodada acabou adiado, né? Exatamente. Então aí o time do Iviema, eu acredito que o principal fator aí que pode motivar o torcedor do Iviema a acreditar numa melhor campanha está fora de campo, né? O técnico Douglas Ricardo, que foi campeão com o time em 2008, e também o Virgílio, né? Virgílio Neto, que passou por Águia Negra, por Dourados, ele que montou esse time. Então, assim, o Virgílio costuma montar bons times, né? Então, é o que faz a gente acreditar ainda no time do Iviema, porque, assim, no papel parece ter piorado mesmo o elenco em relação à Série B. Mas vamos aguardar aí, então, essa próxima rodada, acontece no final de semana. Três jogos,
E vale a gente informar aqui, né? A gente vai publicar aí na página do Arquibancada MS durante a semana. Segunda que vem, a partir da próxima semana, teremos de volta aí a eleição do gol mais bonito da rodada, que não será da rodada, será da semana agora, graças a todo esse desmembramento aí da federação. Teremos que fazer semanalmente, contando com os jogos desse último final de semana e também os jogos do próximo final de semana. Então vamos eleger aí os gols mais bonitos e lá nos stories da página do Instagram do Arquibancada MS, vocês escolhem qual o gol mais bonito, que lá no fim do campeonato nós elegeremos o gol mais bonito do estadual, parceria, mais uma parceria, né, do Arquibancada MS com o canal Lucas Nepomuceno, LVNF. Lucas, clarece aí pra gente o que é a sigla LVNF, pra quem não sabe. É meu nome. Justamente. Meu nome completo é Lucas Vinícius, LV, Nepomuceno, N, Praga, F, LVNF. E aí, para não ficar muito atrelado ao meu nome, aos poucos eu vou tentando mudar para só LVNF. Só que por muito tempo foi Lucas Nepomuceno. Só quando eu comecei, era só Lucas Nepomuceno. E aí, assim ficou por muito tempo. Então, muita gente me conhece por causa do meu nome, claro, por causa do Lucas Nepomuceno. Mas eu não queria que ficasse atrelado somente ao meu nome, sim, uma marca, talvez. Assim, sim. Aí por isso eu peguei as iniciais e abreviei. É isso aí, o canal Lucas Nepomuceno, que hoje é o principal canal, o acervo de gols do futebol sul-mato-grossense, né? Um pouco de dificuldade, mas sempre aí na luta, rodada após rodada, não só do estadual, da Série A, com Série B, feminino, futsal, sub-20. O que tiver de time de Mato Grosso do Sul em campo, tá lá o Lucas registrando as imagens, salvando, compilando e deixando à disposição aí do público em geral. E agora, semanalmente, com o programa Arquibancast, o podcast que vai trazer todas as informações aqui do futebol sul-mato-grossense, que vai chegando ao fim, né, Lucas? Com um pouquinho a mais de tempo do que prevíamos, né? Passou um pouco de uma hora, mas pretendemos fazer aí em até uma hora, 40 minutos, para não ocupar muito tempo e fazer apenas um resumão aí do final de semana no futebol de Mato Grosso do Sul. Lucas, foi um prazer, muito obrigado aí, e nos vemos na próxima semana, então? Eu que agradeço pela ideia, por estar junto comigo nesse projeto, e vamos por mais. Essa é só a primeira semana do estadual, primeira semana de competição no ano. Vamos ver conforme o andamento, quem sabe a gente continua, não só para o estadual, mas continua para a Série B, que tem Operário jogando Série B, depois do estadual, também logo depois deve vir sub-20, logo depois tem feminino e Série B do estadual, e estamos aí. Estaremos aí na cobertura. O canal Lucas Nepomuceno aí, vale destacar, quem ainda não está inscrito no canal, já se inscreve e acompanha as redes sociais aí do Arquibancada MS, @ArquibancadaMS no Twitter, Instagram, Facebook, e também agora semanalmente aqui no YouTube, parceria entre o canal LVNF do Lucas Nepomuceno e a página do Arquibancada MS. Eu fui Jean Nascimento, né, neste momento, e estive com o Lucas Nepomuceno. Teremos novidades, participações aí nas próximas semanas. Até a próxima semana, muito obrigado pela audiência e tchau, tchau!